Oi, pessoal, tudo bem com vocês, minha gente? Aqui tá bem, graças a Deus, eu profetizo que todos vocês também estejam, em nome de Jesus. Como vocês viram aí, né? Hoje eu vou fazer um docinho aqui em casa, gente. Esse doce é muito tradicional aqui no norte de Minas, né? Amor em pedaços, gente, pensa na delícia que é esse doce. Eu sou apaixonada. Mas eu demoro fazer justamente porque eu não tenho controle com esse doce, gente. É meu doce preferido. Inclusive, foi o docinho que eu servi, né, no meu casamento. E, gente, como vocês viram, né, eu já piquei aí o abacaxi. Aqui é um abacaxi médio, tá, gente? E aí, eu vou para um abacaxi médio, eu vou colocar 2 copos americanos de açúcar, tá? Então, agora, enquanto eu vou botar o doce aqui no fogo, né, o abacaxi, né, pra fazer o doce, né, que é o recheio, enquanto eu vou fazendo o recheio, eu vou fazendo também a massa, tá? Então, vocês vão acompanhar aí, espero que vocês gostem, tá, de ficar aqui um pouquinho comigo, sejam todos bem-vindos aqui na minha casinha, tá, pessoal? Eu glorifico o nome do Senhor pela vida de cada um de vocês, tá bom? Quem ainda não foi inscrito, se sentir no coração, se inscreve aí no canal e deixa um like pra mim, tá? E que Jesus retribua vocês com as bênçãos sobre a vida de cada um, tá bom, minha gente? Vamos seguindo aqui. Vou colocar o açúcar e uma pitadinha de sal. Sempre no meu recheio de abacaxi eu coloco uma pitadinha de sal. Eu acho que o sal quebra ali aquele doce enjoativo, né? E a acidez, né, fica perfeito, eu sempre coloco. Então, vamos seguindo por aqui, tá? Vou mostrando aqui pra vocês como que eu faço meu amor em pedaço. Outra coisa, gente, o amor em pedaço tradicional, ele tem que colocar aqui, nesse recheio, tem que colocar coco e gema de ovos. Mas eu não coloco, tá, gente? Como você sabe, eu não sigo regra com nada que eu faço aqui em casa, eu faço do jeito que a gente gosta mesmo, tá? Então, eu não tô seguindo a receita tradicional. Eu vou fazer sem o coco e sem ovo, tá? Só essa geleia mesmo aqui do abacaxi. Eu não gosto de mais nada, eu gosto assim, tá? Mas cada um tem o seu jeitinho de fazer, né? E aqui em casa a gente gosta assim mesmo, sem ovo e sem coco, tá? Mas quem gostar, né, pode, porque cada um tem o seu jeitinho de fazer, né, gente, e a gente respeita, né, o jeitinho de cada um. Então, vou compartilhar com vocês o jeito que eu faço aqui em casa. Aqui, pessoal, já coloquei aqui no fogo, ó, e agora eu vou colocar aqui meu açúcar, como eu disse para vocês, eu vou colocar 2 copos americanos, tá, para um abacaxi médio. Eu gosto de usar sempre essa medida do copo americano, gente, porque é uma medida assim fácil, né? Todo mundo tem um copo americano em casa e quando não tem o copo americano, pode usar aquele copinho de extrato de tomate, né, também, que dá certinho aqui na medida, né, desse copo americano. Então, gente, aqui, ó, aqui no abacaxi, gente, eu tirei aquele miolo do abacaxi, porque ele
tem uma fibra mais dura. Aí, gente, aqui, ó, eu coloco uma pitadinha de sal, tá vendo? Só isso, gente, não coloco mais nada, tá? Aqui, não precisa se preocupar, eu piquei, quem quiser bater no liquidificador pode bater, mas eu piquei porque eu gosto dele mais grosseiro mesmo. Não precisa se preocupar de estar grande, não, que ele vai desmanchar na medida que ele for cozinhando, tá? Mas quem quiser pode bater no liquidificador também, mas esse é o meu jeito, eu prefiro assim. Agora é só deixar apurar, formar um doce, tem que esperar secar bem, tá? O caldo, porque o abacaxi tem muita água, né? E ele tem que ficar um recheio mais sequinho, tá? É só isso mesmo, gente. Como eu disse pra vocês, se eu fosse colocar o coco e as gemas, já era aqui agora, tá? Mas eu não, no meu eu não gosto, eu não coloco, tá? Eu gosto só o abacaxi puro. Tá, gente? Então, enquanto ele vai dando o ponto aí, não precisa ficar mexendo sempre, mas volta e meia dá uma mexida para não grudar. A panela é bom ser uma panela mais grossinha, né? De fundo mais grosso. E agora eu vou fazendo a massa enquanto o doce vai ficando pronto. Aqui, gente, agora nós vamos fazer aqui a massinha, tá? Do nosso amor em pedaço. Aqui nessa bacia, eu vou colocar 2 copos americano de farinha de trigo. Essa minha aqui é sem fermento, tá? Se for com fermento, não precisa colocar, tá? A colherinha de fermento. Mas como a minha é sem fermento, então vou colocar. Ó, aqui foi 2 copos americano de farinha de trigo. E eu vou colocar 1 copo americano de açúcar. Não precisa ser muito cheio, porque o recheio já é muito doce, tá? Então, a massa não precisa ser tão doce, né? Então, coloca assim, ó. Tá vendo? Pelo vinco, tá vendo? Duas colheres bem cheias de manteiga ou margarina. A minha aqui é margarina, tá? Porque eu tô sem manteiga agora. Mas com a manteiga fica mais gostosa. 2 colheres bem cheias. Dois ovos. E 1 colherinha de fermento royal, fermento químico, né, para bolo. Qualquer marca que vocês gostarem de usar aí, né? E 1 pitadinha de sal. Como eu disse pra vocês, sempre nas minhas massas doces eu coloco uma pitadinha de sal. Agora aqui é mexer isso daqui e ir dando ponto com leite, tá? Tá aqui meu leite, ó. Mas geralmente é bem pouquinho que gasta, tá, gente? Vai colocando aos poucos. Vou misturar isso tudo aqui pra gente ver como é que fica. E aí eu vou dar o ponto com leite. Pode ser água também, tá? Mas eu gosto mais do leite. Aí, pessoal, tá vendo? A minha massa ainda fica, tá bem dura, porque isso aqui depende da farinha, tá, gente? Às vezes gasta mais leite ou gasta menos, tá? A minha ficou assim, ó. Tá vendo? Ela ainda tá dura, então eu vou colocar um pouquinho. Eu não coloco a quantidade do leite ou da água, porque vai depender da farinha, tá? Vocês vão colocando aos pouquinhos até dar o ponto. Também, se passar um pouquinho e ficar mole, é só botar mais um pouquinho de farinha, tá? O ponto aqui até ela estiver desgrudando da mão. Aqui, gente, é esse o ponto, tá vendo? Ela fica uma massinha como se fosse pra fazer um biscoitinho amanteigado, tá vendo? Desgrudou da mão,
É o ponto, tá? Eu gastei, acho que não foi nem 4 colheres de água, tá, gente? Mas, como eu disse, vai depender do tamanho dos ovos, vai depender da farinha. Não se apegue a esses pequenos detalhes, não, gente, tá? Vai colocando aos pouquinhos aí, fazendo com amor, que vai dar certo, tá? Se não tiver água, o leite pode colocar água. E aí vai ficar essa massinha assim, tá vendo? Ó. Agora eu vou deixar ela descansar até o doce ficar pronto. Tá vendo, pessoal? Ele já reduziu bastante, ó. Tá vendo que ele mesmo vai desfazendo os pedacinhos? E eu gosto maior assim. Por isso que eu não bati no liquidificador. Ele fica bem mais líquido quando bate no liquidificador. Eu particularmente prefiro assim, mas isso é questão de gosto, tá? Então vou esperar reduzir, gente, porque ele tem que secar todo esse líquido, tá? Pronto, gente, aqui já tá pronto, ó. Aqui, gente, eu peguei essa colher aqui, ó, que tem esses furinhos, e dei uma amassada nele pra desfazer, tá vendo que ele não tem necessidade de bater no liquidificador. Eu gosto dele assim, tá vendo? Assim que eu gosto. Aqui já tá bom, ó. Não dá pra ver que não tem mais a água. Aí é só o açúcar mesmo que, ó, reduziu totalmente, tá vendo? Porque não pode ficar líquido não, tá? Tem que ser sequinho assim, que eu já vou desligar. Pronto, gente, aqui minha massa. Eu vou botar ela aqui na tábua, porque eu vou dividir ela em duas, né? Eu quero dividir ela pra... Deixa eu dar uma untadinha nas minhas mãos aqui, gente. Só um minutinho, peraí. Pronto, gente, untei um pouquinho minhas mãos. E agora, gente, eu vou dividir minha massa aqui em duas partes, porque eu preciso forrar o fundo da assadeira e depois cobrir, né? Então, eu vou tentar abrir essa massa, gente, aqui mesmo na tábua, tá? Ou na... Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui mesmo no tabuleiro. Eu acho que eu consigo. Ó, é só colocando assim, ó. E abrindo, tá? Tem que untar a mão pra massa não grudar. Aí vai abrindo tudo assim, ó. Com bastante jeitinho. Tenta deixar a massa mais fininha possível, tá? Porque ele fica mais delicadinho com a massa bem fininha, tá? Eu vou abrir toda ela aqui e já volto com vocês. Aí, gente, abri, ó, toda a massinha, todo o tabuleiro, tá vendo? Trouxe um pouquinho aqui até a borda mais em cima, tá vendo? É como se fosse pra fazer empadão, né? Dá pra abrir no rolo também? Mas eu abri na mão mesmo, tá, gente? Você sabe que eu gosto de facilitar, né? Aí agora, gente, a gente vem colocando o doce, tá vendo? Aí vai colocando, depois dá uma ajeitada nele. Aí, gente, ficou assim, ó. E agora, com aquele restante da massa, eu vou fazer a tampinha. Aqui eu já untei aqui, tá, gente? Que eu vou tentar abrir esse restante da massa aqui na tábua pra gente fazer a tampinha pra tampá-la. Como vocês estão vendo, é o mesmo processo pra fazer o empadão, né, gente? A massa é o mesmo processo. Aqui eu vou abrir nela aqui, ó. Dá com o rolo, mas, gente, vocês untam a mão direitinho, tá vendo que o dedo que não ficou untado direito vai pregando? Então, vocês untam a mão de vocês aí bem direitinho, tá? Aqui a gente vai abrindo a massa, ó,
Quando vê que dá lá no tamanho da... Quanto mais fininha ela ficar, é melhor, tá? Vou abrir ela toda aqui e mostro pra vocês. Aí, gente, já abri a massinha, ó. Aqui já dá... Aqui na... No tamanho que eu preciso. E aqui, gente, eu coloquei um plástico filme aqui pra ficar melhor, pra me levar ela pra lá, tá vendo? Porque só na tábua ela gruda. Então, vou trazer ela e tampar aqui. Aí, vocês viram que eu tirei aqui as bordinhas com a faca? Aí, vocês vão acertando assim, ó, pra ficar bem fechadinho pro... Na hora que ela for assar, o recheio não transbordar pra fora. Só por questão de estética mesmo, tá, gente? Mas não se apega a isso, não. Porque o importante é ficar gostosa, né? E esse doce é uma delícia. Então... Ó, fica fechadinha, como se fosse uma tortinha mesmo. E é, né? Uma torta doce. E aqui agora eu vou levar pro forno, gente. E o tempo de forno varia, tá? Cada forno tem sua potência, né, gente? Quando começar a dourar, aí tá bom. Porque não precisa dourar tanto, não, porque ela fica mais delicadinha. Mais clarinha, tá? Então, não deixa a massa dourar tanto como a massa de bolo, não, tá? Eu mostro pra vocês o ponto. Pronto, gente. Deixei esfriar um pouquinho. Olha que lindo que ficou, meu amor, em pedaços. Agora eu vou tirar as bordinhas aqui, ó. Pra finalizar eles. Tem que tirar essas bordinhas pra ficar mais bonitinho, tá? Tirar todas as bordinhas assim, ó. Pra depois cortar. Aí aqui a gente tira esses... Porque aqui mais é massa, né? Então a gente pode tirar. Pronto, gente. Finalizei aqui tirando as bordinhas e agora... Cortei os quadradinhos, ó, tá vendo? Aqui tá as bordinhas, porque a gente depois aproveita isso aqui, né? Porque é uma delícia. E agora eu vou finalizar passando aqui no açúcar. Como é que é o nome desse açúcar? Meu Deus, esqueci. É o açúcar... Ai, gente... Refinado. Gente, olha aqui pra isso. Gente, vocês não têm noção o tanto que isso aqui é bom, meu Deus. Ó, delícia. Agora eu vou finalizar. Passando aqui no açúcar. Pronto, gente. Terminei os meus amores em pedaços. Olha aí, gente. Que delícia que ficou, ó. Nó. Agora é a melhor hora, né, gente? Eu vou provar. Olha, gente. Que delícia. Gente, vocês não têm noção. Isso aqui é bom demais. Meu Deus. Olha isso, gente. Gente, muito, muito gostoso. Nossa, eu amo esse doce. E, gente, esse doce
me emociona, porque a pessoa que me ensinou a fazer amor em pedaço é a mesma que me ensinou a fazer também a receita da massa do macarrão. Já fiz até a massa do macarrão caseiro aqui no canal, né? Dona Beatriz, ela já faleceu, tem uns 3 anos, e ela que me ensinou a fazer. E quando eu me casei, ela me deu os docinhos, né, o amor em pedaço, para servir no meu casamento. E então essa receita me lembra ela. Mas ela me ensinou a fazer, a receita dela é a tradicional mesmo, né? Igual eu falei com vocês, que a receita tradicional tem que colocar ovo e coco, né? Na hora que vai fazer o doce do abacaxi, para fazer o recheio. Mas eu prefiro dessa forma que eu fiz mesmo. Mas quando ela me ensinou a receita perfeitinha, com os ovos, com o coco, porque ela era aquela que segue a receita à risca, né? Isso eu não aprendi com ela, porque as minhas receitas, eu faço assim, tudo muito a olho, tudo com o que eu tiver mesmo, sabe, gente? Eu não sigo muito regra com as receitas, não. O importante é que no final fica gostoso. Eu vou improvisando. E eu gosto dessa forma, sabe, gente? Porque às vezes a gente fica muito apegado com um ingrediente, com uma quantidade certinha, e muitas vezes a gente até deixa de fazer, né? E então a gente, usando um pouco da criatividade, dá certo também, fica gostoso. O importante é a gente fazer com carinho, com amor, para servir aí para nossa família, né? Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu glorifico o nome do Senhor pela vida de cada um de vocês. Gratidão a todos vocês que usam o precioso tempo de vocês para estar aqui comigo, tá bom, minha gente? Que Jesus possa retribuir a vocês com as bênçãos sobre a vida de cada um, tá? Quem ainda não foi inscrito, se sentir no coração, se inscreve aí no canal e deixa um like para mim, tá? E quem tiver oportunidade, faça essa receita de amor em pedaços, tá, gente? É muito bom mesmo, tá? Logo mais a gente se encontra num próximo vídeo. Que Jesus abençoe e guarde todos nós.